Salve, salve, galera, que é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série StonksCraft, a série mais comentada do Brasil. Se você gosta de StonksCraft, galera, já deixa o seu gostei, já se inscreve no canal, ajuda a gente a bater a meta de 500 mil subs até o final do ano, galera. Escreve aí, mano. Você inscreveu? Se inscreveu? Agora você se inscreveu? Agora você se inscreveu? Se inscreveu agora? Ah, boa, boa, boa. Agora você se inscreveu, né? Agora que você já se inscreveu, bora jogar. Bom, galera, hoje, finalmente, se tudo der certo, se a gente tiver todos os componentes, finalmente a gente vai fazer nosso primeiro reator. A gente vai fazer um reator e uma turbina. Por quê? Porque o reator que a gente vai fazer é de steam, certo? Ele vai gerar vapor para a turbina, sim, gerar a energia que a gente precisa. E hoje eu tô com uma skin feita pelo meu amigo Nick, e é a skin de Trapper. E aí, mano, tá firmeza, tio? É nóis, olha aí, ó, calçona no joelho, mostrando as minhas orbinhas de bolinha, certo? E eu sou Trapper, mano. Acho comigo não, que eu sou perigoso, hein? Pode crer. Bom, de volta aqui, fiz algumas mudanças, ó. Eu coloquei pela base toda essas cabeças de Endermano, que elas funcionam como se fossem câmeras, galera. Olha lá, elas ficam seguindo você, tá ligado? E a hora que ela olha, ela apita, mano. Bem legal, ó. Coloquei em todo lugar, ela fica rodando como se fosse uma câmera. Aqui já deixei pronto da outra vez o nosso modelo de reatores. Esse aqui, o branco, vai ser o reator. Ele é 7x7, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E as turbinas também são 7x7, tá? Eu fiz errado aqui, eu fiz 5x5, mas elas também são 7x7. Elas encostam nos três lados do reator. Eu sei que essas torres, elas não são um reator, tá? Na vida real, essas torres são de refrigeração. Elas têm turbinas nela para elas evaporar. É uma refrigeração do bagulho. Os reatores não ficam aqui, tá? Elas ficam enclausurados num negócio totalmente seguro e tal. Mas aqui, para ficar legal, a gente vai fazer eles aqui dentro mesmo. Bom, galera, vamos lá. Eu tirei aqui o schematic do reator e da turbina, certo? Pra gente ter a lista de materiais. O primeiro componente que a gente precisa fazer é esse cara aqui, ó. O reator casing, tá ligado? Eu já fiz aqui alguns. Na verdade, não tava gravando, né? Por isso que eu percebi que não tava gravando. E também a gente precisa fazer do reator glass, cara. É mais ou menos uma quantidade bem grande, mas esses daqui são os itens que mais precisam. Depois o resto é um ou dois só e é bem mais fácil, tá ligado? É bem menos, né? Esse reator aqui, esse cara aqui vai ter que fazer muito, cara. E vai ferro e granite pra caramba e gold. Como vocês podem ver, outra coisa também, eu fiz algumas mudanças. Eu tirei aquele monte de caixa que tava aqui, certo? Aqui é a sala das máquinas, definitivamente é a sala das máquinas. E aqui é a sala dos computadores. Aqui, qual que é a ideia que eu quero fazer? Eu quero fazer, tirar essas janelas, tá? Tirar essas quatro janelas. E aqui a gente vai colocar só monitores, tá ligado? Eu vou colocar os cabos só de enfeite mesmo. Colocar vários monitores aqui. Essa sala aqui eu quero como se fosse uma sala de controle, tá ligado? Colocar umas cadeirinhas pra sentar e tal. E eu quero que fique isolado, que nem fosse uma usina mesmo. Depois a gente vai pegar e vai fazer isso aí. Eu vou fazer isso que eu acabei de falar, eu vou fazer no mesmo dia que eu for fazer os reatores por dentro. Fazer a ponte que liga ali também, certo? Vamos continuar craftando aqui. Quando eu tiver com todas as coisas, aí eu volto, tá? Pra mostrar pra vocês o reatorzão. Bom, galera, vocês viram aí que a gente não vai conseguir o drop dos troféus com aquela máquina. Só que eu sei que aqui no servidor tem um cara que tá vendendo uns encantamentos malucos, uns encantamentos dobrados, galera. Sharpness 10, Loot 6, um bagulho muito doido, muito roubado, que vai ajudar a gente a conseguir realizar essa missão aí, papuzinho, né? Aproveitar aqui, ó, quem é o cara que tá fazendo isso, galera? É o Cotoconitz, mano, Bruninho. Vou aproveitar e ir lá, galera, na base dele, ver se a gente consegue negociar. Até porque ele pediu um pack de Pink Slime pra gente, certo? E eu já tô com o pack na mão, vou levar lá pra ele pra ver se a gente consegue negociar esses encantamentos aí, mano. Bora lá. Bom, galera, já estamos chegando aqui na nova casa mágica do Bruninho Nitz, que tá muito louco. Se você não viu, passa lá no canal dele lá pra assistir, galera. Das casas mais bonitas do servidor. Ô, eu de casa. Toque, toque, toque. Aê! E aí, Cotoconitz, meu querido? Cara, é esse, velho. Você fez um pedido pra nós uma vez, falando que queria um pack, né, de... Pink Slime? Pink Slime, cadê? Tá aqui na mão, beleza. Inclusive, eu não sei, nem sei. Depois você fala pra mim o que é que você vai fazer, que eu fiquei curioso. Ah, não, se quer saber, eu já falo, velho. O que é que você vai fazer? Quero fazer um armazenamento infinito. Ah, cara, pode crer, usando aqueles baús
Do Holy, não sei o que, Holy, né? Isso, eles mesmos, velho. Da cabe hora. Muito item, velho. Nossa. Muito bom, cara. Então, o que acontece é o seguinte. Eu sei que você tem uns encantamentos aí roubados, encantamento infinito. Ah. Ó, bichona, uns encantamentos de criativo. Olha aqui, galera. Sharpness 10, Looting 6 e Vorpal 6. Meu Deus, cara. Tá interessado, é? Eu tenho a lojinha de encantamento lá, ó. Então, ó, como a gente tá num sistema de barganha, né? Porque eu tô pobre, você tá pobre, nós dois estamos pobres, não tem como. Cara, quanto? Me dá dois encantamentos, ou me dá o item que precisa pra fazer os encantamentos, empresta pra mim os itens que precisa, pra me fazer dois encantamentos. Ó, a minha espada dá pra fazer isso também, mas eu vou usar ela, tá ligado? Então... Uhum. Tá, eu vou emprestar meu arco. Tá com aí, esse ó. Arco aqui que faz? Isso, você tem que botar dois encantamentos, você bota um encantamento, né, junta na Anvil, aí depois você junta o outro na Anvil de novo no arco. Você coloca o encantamento duas vezes no arco. Certo. Aí depois você usa... Ih, cara, mas você vai precisar do resto? Não, eu tenho. Acho que eu tenho tudo lá. Você tem o Disenchanter? Tenho. Ah, tá, então tá safe. Beleza. Cara, aí depois, assim que eu fizer os encantamentos, eu te devolvo, beleza? Não, beleza, pode tacar no meu sistema, eu não uso arco não, só uso a espada. Tá tranquilo. E outra coisa que eu queria ver com você também, se tem como você me dar uma mudinha daquela do Nether, mano. Ah, calma aí. Aquela arvinha e um bloquinho de pra gente plantar ela. Tinkers. Aqui, ó, tá na mão. Aê. Eu já tava tirando isso há um tempo já, né? É, que isso daqui... Eu preciso de pegar. Olha que maravilha, galera. Finalmente a gente vai conseguir fazer um episódio focado só nas coisas do Tinker. Dar uma melhorada em tudo. Minha armadura, minhas armas, todas essas coisas. E aposentar essa desgraça dessa Atomic Disassembly. Porque eu não gosto muito dessa arma aqui, não. Eu também odeio, velho. Não sei como é que a galera usa tanto. Eu só tô usando ela porque eu tava sem recurso mesmo. Outra coisa, a última coisa pra fechar. Quando você for vender lá as suas mineradoras, você dá um toque que eu tô a fim de comprar uma, tá bom? Opa, tá bom. Valeu pra avisar. É isso aí, cara. Valeu, ó. Quando eu usar, eu trago aí pra você de novo. Falou? Beleza, precisar só chamar. Aí, valeu, Bruninho. A princípio, a gente vai fazer o quê? A gente vai deixar mais ou menos aqui, mano. Só pra mostrar pra vocês como é que funciona. A gente vai montar ele enquanto vai fazendo o material que resfria. Op. Aí a gente coloca 6 aqui, ó. Sai daí, meu... Vem aqui, meu filho. Fica aí. Coloca 6 aqui. Certo. Agora vai virar. Aí, agora pronto. Aí a gente vai fazer o quê? A gente vai colocar... Primeiro que a gente vai ter que trocar. Vamos quebrar toda essa estrutura aqui pra gente substituir pelas estruturas certas, né? Bom, aqui do lado aqui a gente não vai precisar colocar vidro. A gente vai colocar vidro só na frente pra gente ver. Aqui é muito importante, galera, que a gente coloque já esses caras aqui, ó. Deixa eu ver. Um, dois aqui, um, dois aqui. Um, dois aqui, um, dois aqui. Um, dois aqui e um, dois aqui. E um vai ficar aqui na frente aqui, que é pra gente abastecer de água, né? Esse cara aqui, ó. Já vai pegar aqui já e já catapimba. Certo? Extrai. E... insere. Olha isso. Chovendo em cima do reator. Não. Agora aqui a gente vai levantar a estrutura, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. 7 para cada lado. E fechou. Aqui em cima a gente vai fechar com o bloco também. Só que antes a gente precisa fazer uma wrench. Deixa eu ver como é que faz essa wrench. Vou fazer ela rapidinho. Põe aqui e tá pronto. Mais uma wrench. Essa daqui é importante porque só essa daqui funciona. E o que a gente vai fazer? A gente vai mudar esses blocos aqui, ó. Vamos mudar sempre da esquerda. Vai ficar certo, ó. Sempre da esquerda. Por quê? Porque esse daqui ele vai combinar com outro desse do outro lado, certo? E aqui... E aqui. Bom, muita gente não faz desse jeito, certo? Muita gente faz cruzando ela. Mas, aparentemente, não é bom. Você aquece mais. É porque esse reator não explode, então o nego tá nem aí, né, mano? Mas, aparentemente, se você fizer ela cruzando, você esquenta mais e consome mais o líquido que faz ela resfriar. Bom, não sei. Esse reator não tem perigo de explodir, então...
tá tranquilo, né, mano? Não tô com muito medo, não. Agora aqueles que explodem, aí é zica. Se tudo tiver certo, quando a gente colocar esse último bloco, ele faz. Aê! Olha aí, dona... Mano, que esse pangaré tá fazendo ali, velho? Ô, perninha, pelo amor de Deus, cara. Sai daí de dentro, mano. Não é pra você entrar aí dentro, não. Aí, galera, tudo certo. Agora ele tá abastecendo aqui, né? Porque ele finalmente tá recebendo água, porque ele tá completo. E aqui temos o nosso reator. O primeiro reator do Nerd House. Aí, ó, olha que bonitão. Agora é só trabalhar pra fazer a turbina. Mas enquanto a gente vai fazer... Olha, mas ficou bonito, hein? Rapaz... Enquanto a gente vai trabalhando para fazer as turbinas, fazer uma só no vídeo de hoje, tá, galera? Vou fazer uma só, porque elas gastam muito recurso, tô com medo até que não consiga fazer. Mas uma eu acho que dá. Vamos fazer uma só para deixar ele ligadão já. A turbina é que vai gerar energia. Esse bichão aqui vai gerar só steam, só vapor. Bom, galera, vamos lá. Enquanto tá fazendo... Enquanto a gente vai fazendo aqui os blocos para as turbinas, né? Na verdade, eu vou fazer só uma hoje, tá? As outras eu vou fazer depois. A gente precisa derreter um líquido para colocar dentro daquele reator, cara. Que é, deixa eu ver se é isso aí mesmo, é exatamente isso, ó. A gente precisa dessa máquina aqui, cadê? Essa aqui, ó, Magma Crucible, é essa máquina aqui que a gente precisa. Belezinha, tá aqui, vamos colocar ela aqui pra processar, colocar ela aqui em cima. Encher ela de Ender Pearl, né, e aqui a gente vai colocar a saída aqui em cima. Essa máquina aqui, ela é bem lerda, galera. Ela é bem lerda. A gente vai ter que fazer alguns agumeteiros, que a gente fez com esse cara aqui, ó. De speed, mano. Vou fazer primeiro esse. Aí depois parece que tem que dar upgrade. Isso, agora tem que dar upgrade. Agora vai, né? Ah, a gente fez isso aqui também, né? É, eu tinha esquecido. Pronto, agora a máquina vai ficar um pouquinho mais rápida. Espero eu, né? E aí vai conseguir encher esse cara aqui pra nós. Enchendo esse cara aqui já tá bom, ó. Só encher ele, só. Ô Zerinho, você cuida aí pra nós aí? Quando encher aí, você dá um toque pra nós? Eu não assumo esse BO. Aí, galera, Zerinho vai cuidar aqui, vai ficar responsável aqui por essa máquina aqui. Falou, mano? Bota fé no C, hein, meu. Aí, galera, precisamos aqui de Nether Star, certo? Pra fazer um dos blocos da nossa turbina, certo? Esse bloco aqui, ele pode ser feito dessa forma ou dessa forma. Então, vamos fazer de Nether Star mesmo, que Nether Star a gente tem bastante. É infinita a Nether Star nossa, né? Então, é isso aí. Ostentando, hein? Vamos tentar, hein? A gente tem uma receita mais barata, mas a gente vai usar mais cara, porque não é pode, né, mano? Eu vou farmar de dois, assim, pouco, porque no mundo de teste, quando eu coloquei 5 dentro desse enclausuramento aí, ele explodiu, galera. Ele explodiu, ligado? Ele explodiu, soltou e deu ruim. 40, né, dele estar, assim, questão de 2 minutos. Aí, galera, as máquinas lá tá muito devagar. Eu resolvi dar uma acelerada nesse aqui, ó. Perninha até vem conferir aqui comigo. Vamos fazer isso aqui com o martelão do jeito bruto, galera. Bora! Martelão boladão. Chega aqui que você tá pegando tudo meus bagulho aí. Por que você tá fazendo isso aí, rapaz? Consegui, galera. Olha o tanto de ouro que vem. Agora vamos fazer a mesma coisa com o carvão, porque a gente tá precisando muito de granite. Eita. Então vambora. Aí, ó. Bastante, isso porque o nosso martelão aqui nem tá upado, galera. O martelão nosso tá humilde. Agora que a gente tem recursos, eu vou fazer um vídeo especial só upando o martelo e as nossas ferramentas e a nossa armadura pra gente passar a usar as coisas do Tinkers, certo? Então fica ligeiro aí, se você gosta de Tinkers, vai ter um vídeo especial só do Tinkers. Aí, galera, finalmente a gente conseguiu craftar tudo, velho. Mas tudo mesmo, cara. E aí a gente vai finalmente montar a nossa turbina, galera, pra gerar muita energia pro servidor. Bora lá pegar as coisas? Eu deixei aqui, ó. Fui fazer um take, tive que esvaziar a nosso inventário. Mas deixei tudo aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Tá tudo. Aí, ó. Vamos pegar tudo aqui, galera. Eu acho que tá certo. Vamos lá. Vamos montar essa desgreta. Já vamos ligar esse cara aqui. Vamos quebrar esse aqui. Vamos deixar no Fast. Deixa eu deixar no Extended Vein. Pra quebrar logo tudo de uma vez.
Pronto, isso aí que é eficiência, filho. Come tudo aí, perninha. Come tudo, seu miséria. Bom, galera, o que a gente vai fazer? A base dessa turbina é da mesma proporção do reator, tá ligado? 7x7. Pronto. Ah, galera, ó, já fiz aqui a estrutura da caixa, certo? A gente vai colocar o eixo lá em cima, beleza? E aqui a gente vai subir com esse cara aqui, ó. Aqui é o centro. 1, 2, 3. Sim, aqui é o centro. Bora aproveitar enquanto tá sem teto. E agora aqui a gente coloca esse cara aqui. E fechou. Isso. Ele vai ficar dando esses alertas aqui do lado aqui, mas não tem importância não, tá? Bom, galera, aqui a gente vai colocar essa turbine. Como chama? Turbine Fluid Port. Isso aqui é o que vai receber o vapor e vai mandar de volta a água pro reator. Certo? Lembrando que tem que ser azul no azul, vermelho no vermelho, ó. Azul no azul, vermelho no vermelho. Beleza? Aí tu troca isso aqui, tá beleza, tá tranquilo. Deixa eu ver, eu acho que eu vou sair com a energia aqui. Tá bom, pode ser aqui. E aqui o painel de controle. É, acho que tá bom assim. Bom, aqui a gente vai fazer de vidro, galera. Mas antes a gente vai fazer uns detalhes aqui, ó. Pronto, a gente vai fazer uma espécie de X aqui, galera. Vamos ver se fica legal. Eu fiz no mundo de teste, ficou bem legal. Aqui. Aqui sobe bem. E aqui fecha. É um X mais ou menos, tá ligado? Aí, calma aí, perninha. Para de me empurrar, perninha. Para de me empurrar. Beleza, a frente já tá pronta. Agora a gente precisa só fazer os outros lados. Mas antes de fechar tudo, isso aqui, enclausurar tudo, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai passar esse bloco aqui, que é o bloco do atrito, é o bloco que vai gerar a energia propriamente dita, tá ligado? A rotação desse cara com esse bloco é o que vai gerar o negócio. Aqui a gente fecha, bonitão. E aí já vai dar pra colocar as hastes de... que giram, né? Essas hastes aqui. Eu fiz aqui uma quantidade, eu nem sei se vai dar certo, tá ligado? Porque no modelo que eu fiz, no criativo, eu não fiz dos dois lados, só fiz de um lado. Vamos ver se vai faltar aqui, mas tomara que não falte, cara. Ainda bem que deu certo, cara. Sobrou aqui um pouquinho. Mas a gente vai fazer três, né? Então depois a gente usa. Beleza, galera. Olha aí as bichonas. Meu Deus. Agora é só fechar tudo e botar a bicha pra rodar, mano. Eita, pega, maluco. 1.000.000.000 de anos depois. Bom, galera, finalmente tá montada a nossa torre. Agora tudo que a gente tem que fazer, a nossa torre não, a nossa turbina. Tudo que a gente tem que fazer agora é colocar o líquido que vai refrigerar o nosso reator e gerar o vapor pra nós. Mas antes, eu queria mostrar uma coisa pra vocês, ó. Um sub meu chamado Ícaro Melo fez esse painel pra gente, ó. Fez essa gifzinha aqui pra gente, que é o slogan da nossa geração de energia, ó. Exalando energia. Se liga na energia! Que da hora, velho. E eu quero agradecer aqui ao Ícaro Melo. Valeu, cara. Ficou muito irado, ó. Exalando energia, ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos quebrar aqui. Nosso reator vai desmontar de novo, certo? E aí a gente vai pegar... e encher isso aqui de colante cell não, ressonante. Aê, fechou certinho. Agora vai ligar o bichão, cara. Nossa, agora vai ligar esse bichão aqui, velho. Vambora, olha aí, galera. Até que enfim, o bagulho tá doido, velho. O bagulho tá doido demais. Vamos colocar aqui, galera. Injetou, belezinha. Vamos ver se já liga. Já ligou, já tá firmeza, já tá fazendo steam. O steam já vai passar pra cá. Steam já tá aqui já, certo? Vamos ligar ele, vamos ver como é que vai ficar. A água não pode faltar, ele vai começar a rodar bem devagarinho, vai rodando devagarinho. Tá acoplado? Tá acoplado? Não, tá desacoplado. Ele vai rodar, quando isso aqui começar a subir o RPM, que é as rotações por minuto, a gente vem e acopla. Aí ele vai e bum, gera energia, certo? Que ele tá rodando fora do eixo, porque ele tá... desacoplado aqui, ó, certo? Quando a gente acoplar, ele vai fazer a energia que a gente precisa. A gente precisa deixar ele subir a rotação dele. Olha lá, vamos ver aqui o que aqui é melhor. Olha que belezura. Olha que belezura, olha que coisa linda, que maravilha. Deixa eu ver se aqui não tá faltando. Tem esse reservatório aqui, mas não tem problema. Ó, steam tá suave, a água tá suave, certo? Esse cara, ele vai usar esse steam, certo? E depois vai transformar em água e essa água vai voltar pro reator. Essa água aqui, ela não é necessária, tá ligado? A gente colocou ela como segurança. Precisa, olha lá, galera, olha lá. A bichona. Eu podia fazer um barulho, né, mano? Tipo... Zoom.
Tá, não faz barulho. Olha que doido, olha que doido. O bagulho tá rodando, mano. O bagulho vai quebrar os vidros, vai sair voando por aí, mano. Aí, galera, tá rodando aqui. Tá no verdinho. Se a gente quiser aclopar. Nossa, é difícil de falar, hein? Vamos aclopar pra ver. Aí vai começar a gerar energia, ó. Certo? Pronto. Tá gerando energia. Mas a gente vai desligar esse cara aqui, porque a gente não tem onde guardar essa energia, ligado? Pode deixar ligado? Pode. Mas a gente não tem onde guardar a bendita da energia, velho. Pra que que eles vão ficar rodando? Nossa, desliga na hora, velho. Bom, galera, mas então é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Finalmente a gente conseguiu finalizar o nosso reator de steam e a nossa turbina para gerar energia bastante. Eu vou deixar ele desligado porque não tem onde armazenar essa energia, galera. Certo? Então no próximo vídeo aí a gente vai fazer uma energia da hora. Então é isso. Avisa todos os participantes da série na live, nos vídeos deles, que a energia nuclear do House, certo? Tá na área, galera. Agora eles podem comprar e usar a energia à vontade. Exalando energia Nerd House Company, beleza? Então é isso, se inscreve aí no canal, deixa seu like, vamos ajudar o canal para chegar em 500 mil inscritos até o final do ano. Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Um grande abraço e valeu!